O meu marido, nós queríamos comprar uma casa na região de lá, procuramos. Nada, ele falou, não, quero fazer. Não, na época não tinha condições financeiras e tal para poder comprar a casa que nós queríamos comprar. Tá bom. Procuramos. Aí achamos um terreno. Eu falava para ele antes disso, não, você não vai fazer casa não, que você tá velho, que você tá isso, você já tá de idade, você tá... Não, vou fazer a casa. Tá bom. Começou a lá fazer, construir, eu sentada lá olhando, sentava. Triste, né? Porque tinha que começar, gente. Ela é um alto. E tinha que começar, tinha que pranar o terreno, fazer um monte de coisa. E assim, o que mais desanimava era muitas pedras, são muitas pedras. Aí eu fui dormir, triste, fui dormir. Eu tive um sonho, minha mãe já falecida, eu me inspiro muito nela, que a minha mãe era... nos criou sozinha e tal. Aí eu tive um sonho com a minha mãe, eu falava pra ela, mamãe, eu estou tentando fazer a casa, eu não vou conseguir. Ela falou assim, vai sim. Eu falei, não vou. Ela vai e me leva pra um obstáculo. Um obstáculo muito grande, pedra, alto, muitas pedras, aquelas pedras ali, já. E chega lá, quando eu vou perguntar ela, e aí, mamãe? Agora você vai e você desce. E aí me largou e foi embora, seguiu o reino dela e foi embora. E eu tive que me virar sozinha lá em cima das pedras para descer. E eu consegui descer. Hoje eu sou servente de pedreiro do meu marido. Carrego areia, pedra, tipo um pedreiro. Ajudo a levar os tijolos, ajudo a colocar os materiais para cima, para baixo, seguro. Isso que a gente faz, isso que eu e meu marido fazemos. Hoje, graças a Deus, tô com a minha belíssima casa, meu castelo, que eu amo muito. Ai, pra mim essa casa é maravilhosa, é o nosso sonho, sabe? Pra mim tá ótimo. Não tô pagando aluguel. Eu tô construindo essa casa desde 2013. Quanto tempo leva? Se você tem dinheiro, e se você não tem, conforme as suas necessidades, né? Bota um pouquinho ali, bota um pouquinho ali. E ainda a nossa casa ainda tá em fase de acabamento. Mas graças a Deus, hoje... eu me considero uma rainha. Eu ajudei meu marido a fazer o concreto, eu cavei os buracos, a deixar a sapata, eu cavei o sumidouro, eu que acertei o sumidouro, eu que acertei a cisterna, eu que aterrei. Muito pesado. Tem pessoas que não aguentam, tem homem que não aguenta. Quem fez toda a cavação da água, dos esgotos da minha filha fui eu. Os meninos passavam na hora do almoço, me via naquele solão quente. Teve um menino que passou e ele falou assim, nossa, que disposição. Olha, aquilo que eu sei fazer, eu não pago pra fazer. Eu faço. E faço com amor e com muito carinho, gente. Espero meu marido, espero ele não, eu vou à luta. Eu não sou pessoa de ficar sentada esperando, nunca fui, entendeu? Eu vejo mulheres muito guerreiras, eu vejo, entendeu? Tem que ir em frente, enfrentar para ver, ah, eu consigo, eu vou conseguir e vamos conseguir. Eu peço a Deus que um dia a mulher assim, ah, eu cheguei aonde eu quis e vou mais. Quero crescer. Quero mais.